O batalhão da Polícia Militar fica bem próximo aqui do local do acidente e os policiais foram os primeiros a prestar esse socorro às vítimas. A gente está aqui com o Major Guilherme Gonzaga, que vai falar para a gente como que foi essa ocorrência ali, logo nos primeiros minutos que vocês chegaram aqui. É bom dia para o senhor, como foi? Se vocês receberam esse chamado, chegaram a ver a queda da aeronave? Bom dia mais uma vez. Bom dia a todos. Nós tínhamos uma equipe de patrulhamento muito próximo, então assim que a aeronave caiu, essa equipe já encostou no local e já difundiu no rádio, né? Pela proximidade, como você disse, do nosso batalhão, nós deslocamos rapidamente para o local. Chegando no local do acidente aqui, a gente conseguiu identificar a quantidade de vítimas, né, de tripulantes. Eram 6 pessoas. E dentre essas 6 pessoas, 4 deles estavam em melhor estado e a gente conseguiu prestar os primeiros socorros. E 2 deles nós entendemos que precisaria de um apoio da equipe do bombeiro. Concomitante a isso, a gente isolou o local, fez o acionamento do Corpo de Bombeiros, que rapidamente chegou a primeira equipe com os equipamentos, né, de cortar a aeronave, e essas outras 2 vítimas foram retiradas e todas foram socorridas e encaminhadas ao hospital. Essas 2 já aparentemente em estado mais grave seriam os irmãos que faleceram, Bruno e Leonardo? Não sei de precisar se essas vítimas são as que faleceram, mas em estado mais grave porque estavam presos nas ferragens, eles tinham sinais vitais, mas não tão claros como os outros 4 que a gente conseguiu prestar o apoio, retirar da aeronave e prestar ali os primeiros socorros. Vocês se preocuparam também com o risco de explosão? Havia odor ali de combustível? Havia o odor, uma situação muito crítica, né? O cheiro muito forte, mas o ímpeto de tentar salvar aquelas pessoas que a gente entendia que tinham sinais vitais e retirar daquele local até antes de uma possível explosão. Então, dessa forma foi feito, né? Nós tivemos apoio aqui de uma equipe do batalhão de choque, que estava nas proximidades, uma equipe do GRAER, que também estava próxima ao local, parou para prestar apoio. E questão de minutos, foram chegando novas viaturas, chegou o Corpo de Bombeiro, equipes do SAMU, equipe Vida, e de uma forma, num tempo razoável, muito bom, a gente conseguiu prestar esses primeiros socorros e encaminhá-los ao hospital. Alguma das vítimas estava consciente, conseguiu falar o que teria acontecido ali ou naquele momento não foi possível? Não, até que algumas conseguiam expressar algumas falas, algumas frases, mas a gente nem levava em consideração por causa da turbulência, né, do impacto, mas a gente conseguia identificar e ver que eles tinham sinais vitais mais claros do que os outros que estavam presos nas ferragens do avião. Mas não chegaram a falar nada do que poderia ter acontecido? Não, assim, até comentou que era um avião, uma aeronave que viria que estava vindo de Minas Gerais, que iriam pousar aqui no aeroporto de Goiânia. Coisa simples que a gente até instigava a falar para estar chamando a atenção, para manter a pessoa ali acordada. E foi um resgate complicado, porque a gente vê que a aeronave ela ficou presa na parte de cima, ali no telhado, né, do imóvel. Como que vocês tiveram acesso? Como que foi para ter esse acesso às vítimas? A primeira equipe entrou ali na Avenida do Povo, tem o sobrado, né, arrombou um portão. Uma das hélices da aeronave ainda estava no acesso à escada que dava aonde a aeronave caiu, então foi retirada essa hélice do avião. E nessa escada do sobrado, a gente conseguiu ter acesso a partes do vidro da aeronave. Então ali, as primeiras equipes que chegaram, removeu alguma parte ali do avião e conseguiu ir retirando aos poucos essas primeiras 4 vítimas, né? Vale ressaltar que quando a gente chegou, uma das vítimas dos tripulantes do avião já tinha conseguido sair sozinha por conta própria e já estava com sinais vitais tranquilos, mais afastado já na calçada da avenida. Era uma das mulheres? Isso, era uma das mulheres. Muito obrigada pelas informações, Manu. A gente vai seguir acompanhando esse caso durante toda a manhã, durante todos os nossos telejornais. Esse trabalho rápido da Polícia Militar, com certeza, foi fundamental para o socorro a essas vítimas. Infelizmente, 2 irmãos não conseguiram, né, sobreviver a essa tragédia aérea, uma tragédia, a segunda tragédia em menos de um mês dentro da cidade aqui de Goiânia. Infelizmente, já eu volto com mais informações sobre a queda deste avião que saiu do interior de Minas Gerais com destino aqui a Goiânia e por algum motivo que ainda está sendo investigado acabou caindo aqui em cima de uma casa na Vila Mutirão em Goiânia. Manu.
Obrigada, Paty, pelas informações. Quando a Paty fala do segundo acidente em menos de um mês, o outro acidente aconteceu no dia 28 de fevereiro, você se lembra? Que tinha um casal, na verdade eram dois irmãos, né? O rapaz e a moça estavam dentro do avião e naquele caso, né? Ela foi encaminhada consciente para o hospital, tem vídeo dela falando que estava bem, só com muita dor na coluna e infelizmente ela não resistiu. O irmão era quem pilotava a aeronave. Ela faleceu uns dias depois, no dia 1º ou 2 de fevereiro, se eu não me engano. Mas o acidente aconteceu... 2 de março, perdão. O acidente aconteceu no dia 28 de fevereiro, ou seja, menos de um mês depois, né?